Cara, é melhor não você ir aí, porque tem um monte de fantasma aqui, eu tô com medo. Para de ser medroso, cara, eu sei que você não tem medo. Mas os fantasmas podem vir aqui, como é que eu não tenho medo? Se você quiser ficar aqui, então fica, seu medrosão. Ai, aquele cara é um bosta. O que é isso? Isso não vai acontecer, não. Ele foi pego. Mas o João queria entrar nessa escola abandonada comigo. Ai, tá bom, vou ter que trazer ele aí de volta. Aquele bosta fez eu ir a caçar ele agora. E agora tô sozinho aqui, sem nenhum amigo. Só o João capturado. E o meu boné se foi. Tem alguma coisa por aqui? E aí, você viu onde tá o João? Eu vou lá no banheiro rapidinho, viu? Eu tô voltando aqui daqui a pouco. Meu Deus, que demônio que é esse? Meu Deus, eu nunca vou tocar nele. Eu sei que é o Sonic Ponto. Abre essa porta! Abre! Agora tente abrir a porta. Tem alguma chave por aqui pra abrir essa porta? Que barulho foi esse?